descendo para Jericó. Caiu nas mãos de assaltantes que o fizeram muito mal. Será que eu irá ajudar? Será que eu irá parar? Na mesma estrada vinha o sacerdote que ignorou o pobre homem. Bem do outro lado ele passou. Será que ele não vai ajudar? Será que ele não vai parar? Mas vejam, bem logo ali vem um levita. Tomara que ele ajude o homem, ou não também o ignorou. Será que ninguém vai ajudar? Será que ninguém vai parar? E então passou um bom samaritano e enfaixou-lhe as feridas. Do homem teve compaixão. Com amor levou-o ao lugar seguro, pagou todas as suas despesas, tratou-o como a um irmão. Faço mesmo a meu próximo como a ti mesmo. Faço mesmo a meu próximo como a ti mesmo. Faço mesmo a meu próximo como a ti mesmo. Faço mesmo a meu próximo como a ti mesmo.